E agora nós vamos falar sobre os benefícios da abóbora, o principal símbolo do Halloween em todo mundo, né? O legume, ele representa, gente, fertilidade e sabedoria. E quem fala mais pra gente sobre ela, sobre as abóboras, sobre os tipos de abóboras e os benefícios, é a nutricionista Flávia. Boa tarde, Flávia. Seja bem-vinda mais uma vez aqui, Vitrine. Obrigada pelo convite novamente. Estamos aqui com uma bancada com alguns tipos de abóbora. Essa aqui, que é tradicional, que, né, mesmo não pintada e nem feito os cortezinhos dela, já remete a essa época do ano, que é o Halloween. Uma tradição aí nessas festas, que é a presença dessas abóboras. E a gente pensou, vamos falar sobre esse legume, né, sobre os benefícios dele, porque são vários tipos que a gente tem. Encontra no mercado. São, e a gente aqui não tem todos que a gente encontra. São alguns, né? Só, né? Só alguns. E as abóboras, elas vêm da família ali da melancia, do chuchu, do melão. Então tem uma variedade muito grande. E elas são ricas em vários minerais, como, por exemplo, o cálcio, o fósforo, o magnésio, o selênio, igual você falou da ótica, ali, o beta-caroteno, que é bom para a visão também. E a gente tem nelas a vitamina C, que ajuda na nossa imunidade e também ele é utilizado como antioxidante para o nosso organismo. Tem vitamina C aqui também? A gente acha que só as coisas cítricas que tem vitamina C, né? Tipo laranja, um kiwi, abacaxi. Não, aqui também vai tem a vitamina C. Também. E aqui, igual a gente pode ver, né, nessa abóbora, a gente tem as sementes, que elas são muito utilizadas para a gente extrair uma gordura boa, que é a gordura insaturada, que ajuda na nossa, na questão cardiovascular. Então, ela ajuda a melhorar o colesterol bom e diminuir o colesterol ruim. Você sabe o nome dessa abóbora aqui? Essa daqui é a cabotiá. É a cabotiá essa aqui. É. Dá para usar a casca dela também? Ela tem uma casca mais dura, ela é mais dura, fibrosa, né? Então a gente usa geralmente a polpa dela, que ela vai ficar gostosa, ela vai ficar macia, saborosa e pode ser utilizada ali tanto cozida, assada, algumas pessoas assada, também gostam de fazer. Já vi ela com a casca assada, você joga alguns temperos ali, né? Algumas especiarias. Coloca um alecrim assim, ó, joga no forno, gente, fica uma delícia. Fica uma delícia. Mas ela tem mais coisa que dá pra você usar dela. Que são as sementes. As sementes também. Adoro sementes de abóbora, é ótimo, né? Usar como petisco é super legal. E como eu disse, ela tem uma gordura muito boa, que é a gordura insaturada. Pra quem tá querendo emagrecer, no processo de emagrecimento, é um legume que tem pouca carboidrato? Ela oferece um benefício pra quem tá nessa... Ela oferece, sim, porque como eu disse, ela tem muitas vitaminas e minerais. De todas aqui, às vezes a abobrinha, ela tem um pouco menos, né? Já vamos até falar aqui que é a mais... Acho que é a mais fácil da gente encontrar ali no mercado. E uma variedade maior que você consegue fazer com ela, né? Então você pode usar ralada, tem algumas pessoas que usam o próprio macarrão de abobrinha. Que é uma delícia. Que é uma delícia. Você ralar ela bem fininha, então você vai dar sabor a ela com a carne ou o molho que você fizer. Também. Então, lasanha de abobrinha, gente, né? Em vez de você colocar a massa ali, você coloca uma fatia dela. Isso. E fica uma delícia. Carne moída. Ui, o recheio. Aí o recheio você que inventa. Aí mas é bem a criatividade, gostosa, né? Ela fica muito gostosa. Mas essa aqui, ela tem menos caloria do que, por exemplo... A cabotiá. A cabotiá. A cabotiá, ela já tem um pouquinho mais. Tem algumas pessoas que até substituem o arroz pela cabotiá. E essa aqui, você sabe qual que é? Essa aqui é a paulista. Paulista, olha só. Ela é mais alongadinha aqui. Parece... Se você cortar ela, ela é bem laranjadinha dentro. Ela tem um sabor mais adocicado. Então, não é todas as pessoas que vão gostar, às vezes, de comer ela como se fosse, né, uma salada. Às vezes, ela é utilizada em sopa também. Dá pra você usar em torta, em pão ou, às vezes, fazer até uma geleia. Em pão, que legal. O pão de abóbora, né? Olha, gente, vamos falar uma coisa. A abóbora, na verdade, eu quando falo de abóbora, eu também já remeto ao doce de abóbora, né? Sim. Que daí é muito gostoso, que não tá aqui, né? Eu sei que a Nutri vai falar assim, meu Deus do céu, tá querendo levar aqui pro lado, né, nutricional. Mas a abóbora também, ela tem tantas formas de você preparar ela, que até doce você pode fazer com abóbora, né? Abóbora. Então é muito engraçado esse universo. E é como a Nutri disse, aqui a gente tem só algumas opções. São muitas opções que você encontra.
encontra e formas de preparo também. É. Essa aqui você, essa abóbora você consegue, você costuma colocar no cardápio assim dos seus pacientes? Coloco. Como que é a presença sempre dela nos cardápios? Sempre. Eu deixo como uma opção, até entre ali como legumes, uma porção ali por dia. Então, tá calculado, faz parte do dia, porque é um alimento rico ali em nutrientes, né? E a gente não pode falar, não existe um alimento sozinho que vai fazer você perder peso ou você ganhar. Uhum. É mais um equilíbrio. Então, dá sim para ter o consumo dela ali no seu dia a dia. De todas essas aqui, essa aqui é menos a, menos. A que se diz mais, tem mais água. Ela, e dá para você variar mais por ela não ter um sabor tão característico, uhum, mais adocicado. Então, você consegue fazer bastante coisa. É, tem pessoas que, às vezes, corta em rodelinhas mais finas, coloca na assadeira e faz como se fosse pizza. Pizza. A massa de pizza. E aí você recheia, pensei às vezes, nisso com um franguinho, né? Um pouquinho de queijo. Ou um atum, uma sardinha, um tomate. E faz ela assadinha e fica super saborosa, porque o sabor dela é muito neutro. E aqui nós temos a mini cabotiá, gente, né, ó, isso, que você pode utilizar tanto nessa forma aqui, como tirar a cabecinha dela aqui e servir um finger foods, como tem também a maior zona, né, que daí ela é bem grande. Isso. E como que é o valor nutricional desse tipo dessa abóbora aqui, ó? Ela já vai ser mais parecida com a cabotiá, moranga, né? Uhum, essa moranga aqui é a mini, a gente chama, uhum, na verdade. E a moranga, ela tem... A polpa dela é mais fibrosa, então ela não é tão grossa como essa. E é por isso que as pessoas utilizam pra rechear ela por dentro. Até mesmo essa menorzinha. Eles usam, às vezes, né, buffet também. Sim, fica muito usam fofo. Pequenininho e faz o recheio, às vezes, de camarão, por exemplo, pra, uhum, dar essa cremosidade a mais pra essa abóbora. Uma delícia, né, gente? Isso e aí, qual abóbora que você gosta, né? São várias opções que você tem aí no mercado para você saborear. Agora, deixa eu aproveitar e perguntar em relação ao valor nutricional. Ela pode se comparar com algum outro tipo de legume? Por exemplo, uma batata baroa, vamos dizer assim. O valor nutricional dela comparado com algum outro legume? Ou ela tem as suas próprias características? Ela tem suas próprias características. Igual eu falei, entre elas, essas daqui vai ter um pouquinho mais de caloria do que as outras, uhum, né? Mas eu não substituo, por exemplo, ela aqui por uma batata. Não. Ela é melhor que a batata. Sim. Pelo valor nutricional. Mais nutrientes. Olha que legal, gente. Mais nutrientes. Né? A gente vai muito encontrar. Bom. E uma coisa importante também falar, Maica, é o que a gente tem que observar nessa broa pra gente comprar ela. Né? Então, como que a gente escolhe? É verdade. É, as pessoas acreditam que tem que ser aquela coisa brilhante. Não, ela tem que ser opaca. Você pode ver que ela é um brilho, uhum, opaco que ela tem. Porque a maioria das abóboras, quando é muito brilhante a casca, ela pode ter sido colhida antes do tempo. Então, ela não vai amadurecer depois que foi colhida. Entendi. Então, a gente precisa, né? Igual essa aqui, ela é opaca também. Uhum. E que ela esteja íntegra, a casca dela. Sem ter nenhum furo, rachadura, nem algum fungo. E o interessante é você pegar ela, ela é ser pesadinha. Sentir que olha, ela tem um peso. Parabéns pra produção, hein? Escolheu bem aí as abóboras, ó. Todas, isso, né, estão no... Tá firminha, firminhas, né? Igual essa é uma abobrinha, né? Ela é mais leve, mas mesmo assim você pega, sente que ela tá firme e ela tem um peso característico dela. Claro que é diferente ali das outras, uhum, mas ela tem esse peso e tá íntegra também. Tá aí, gente. Falamos um pouquinho sobre os benefícios, né, da abóbora. São vários tipos. Aqui a gente mostrou só alguns. Nossa, são centenas, né, de tipos de abóbora. Acho que mais de 10. É, são vários tipos de abóbora aí. Olha o tanto de abóbora que tem aqui, ó. Onde... Tira o Instagram da Nutra aqui, ó, gente. Aqui, ó. Volta aí, ó. Olha o tanto de abóbora que tem aí. Por aí a gente percebe. Olha o tamanho dessa aqui, né, ó. Tem umas que podem chegar a mais de 15 quilos. Imagina o tamanho, gente. É gigantesco, né? Tem casos mesmo, né, de pessoas que mostram, que se exibem com as suas abóboras gigantes aí, que acaba surgindo no quintal. E agora sim, o Instagram da Nutri, da Flávia, para você acompanhar. De repente ficou alguma dúvida, quer conhecer um pouquinho do trabalho da Flávia. Esse é o Instagram. Ela sempre coloca ali bastante informações, né, dicas, orientações desse universo de se alimentar bem, né, Flavinha? Com certeza. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Prazer em recebê-la sempre. E até a próxima. Até mais.